O governo do interino Michel Temer, ele, desde de quando começou a conspirar, né, para retirar a presidenta Dilma do governo, ele já disse para que veio naquelas conteúdos que foram espalhados pela imprensa, que é a chamada Ponto para o Futuro e a Agenda Brasil, que esse conteúdo é o que está sendo celeremente imposto ao país, que por isso mesmo tem um caráter antinacional, antidemocrático e antipopular. Antinacional porque a política que o ministro interino Zé Serra anunciou desde os primeiros momentos é a política de submissão à agenda das potências imperialistas no mundo todo, fazendo o inverso de uma política externa vitoriosa que, desde os tempos de Lula, foi implementada no país, que é fortalecer o Mercosul, que é fortalecer os laços de cooperação com o BRICS, que são os países emergentes de grande porte no mundo, né, que é a Rússia, a Índia, a China, a relação com a África, ou seja, o Brasil passou a ter uma política externa muito mais expansiva, né, de se relacionar com partes, né, de continentes do planeta que até então nós não tínhamos uma intensa relação comercial, de troca, de parcerias. E ele é antinacional não só por isso, mas também por ser entreguista. Agora, recentemente, eles aprovaram na Câmara dos Deputados a abertura de 100% de exploração do transporte aéreo para o capital estrangeiro, que felizmente o Senado resistiu e disse que não aprovaria se não tivesse, se ele não acordasse de vetar o item que transforma ou possibilita que 100% do capital estrangeiro explore esse serviço no país. Agora, eles também anunciam abertura, né, também de compra de terras para o capital estrangeiro, acabar com o regime de partilha do pré-sal, uma política fortíssima de privatizações, inspirada no modelo dos tempos de Fernando Henrique, né, da Vale, da própria Petrobras, que se tentou, mas na época foi a Vale e a Telebrás, em 97. E nada mais nada menos, quem comanda isso é Moreira Franco, né, que deixou de ser ministro para cuidar, vamos dizer assim, daquilo que é, sem dúvida, o principal projeto estratégico do governo interino Temer, que é esse modelo entreguista de privatizações. E, para isso, eles desde sempre já têm anunciado medidas nessa direção, como é tomar 100 bilhões do BNDES, né, de um crédito que o Tesouro tem com o BNDES, mas que é decisivo para impulsionar o setor produtivo. Mas, ao contrário disso, eles querem meter a mão nos 100 bilhões do BNDES para poder drenar para o rentismo, né, para o mercado financeiro. Ele é antidemocrático porque não teve nenhum voto da população, né? Fundamentou o golpe e o impeachment num crime de responsabilidade que não existe. A perícia do Senado acaba de desmoralizar o fundamento jurídico do processo do impedimento, né? É antidemocrático porque não valoriza todas aquelas instâncias e políticas que foram desenvolvidas no governo Lula e Dilma para poder garantir um maior poder de decisão por parte dos movimentos sociais organizados, né? As conferências, os conselhos, né? Procura enfraquecer esses mecanismos de participação popular, né? Antipopular exatamente porque, além de não ter tido voto da população, por ter um pacote de medidas que só se implementa quando não se tem um voto popular, e destrói as políticas públicas de inclusão social que foram muito importantes numa perspectiva de distribuição de renda, de combate à desigualdade social, das ameaças aos direitos trabalhistas, como é a CLT, como é a terceirização, como é a reforma da Previdência, que o Padilha
o ministro interino Padilha anuncia todos os dias que vai colocar o patamar de aposentadoria para 70 anos como teto mínimo. Ou seja, é um conjunto de maldades, né, de pacote de maldades que está em curso, que caracteriza esse governo. Então, nós precisamos reagir a isso com mobilização social, né, dando perspectivas, reafirmando a importância da Constituição de 88, porque quando você junta a DRU, que é a desvinculação da receita da União, que eles ampliaram para 30%, quando você junta o déficit primário, que eles ampliaram para 170 bi, não é? Você dá uma autonomia maior de gastos para o governo interino, que ele vai distribuir à mercê do seu objetivo principal, que é consolidar o golpe no Senado. Então, a verdadeira barganha que está em curso no país, de um governo que se anunciou de salvação nacional, né, de combate à corrupção, não passou 2 meses e 3 ministros caíram exatamente por estar envolvidos em denúncias da Lava Jato. Aliás, o próprio interino Temer, né, saiu nas delações aí de diversos desses criminosos que estão na investigação da Lava Jato. Então, é um governo que tem essas características e só há um jeito de a gente barrar isso. É luta, né, e uma grande construção política para poder barrar o golpe no país. O plebiscito, embora não seja panaceia para todos os males e não é essa a compreensão do PCdoB, nós achamos que é uma saída política, uma ferramenta para poder dialogar com o sentimento que existe da população, porque existe uma parcela significativa da população que tem críticas à Dilma, que tem críticas ao PT, em função, inclusive, da situação econômica, de crise econômica, de desemprego, de inflação. Tem uma parte também significativa que também não quer Temer, porque sabe que isso é fruto de um golpe e de uma agenda terrível, perversa para o povo brasileiro. Então, você tem que ter uma saída política, apontar um caminho. O plebiscito dialoga com esse sentimento, né, em que as pessoas não aceitam o ataque à democracia, né, porque nesse processo todo foi crescendo a consciência democrática, né, por mais críticas que as pessoas tenham ao governo Dilma, elas também não aceitam o desfecho de que o Brasil possa ser comandado por golpistas, né. Então, esse é quando você coloca a bandeira do plebiscito, você dialoga com o sentimento, ao mesmo tempo você reafirma a soberania popular, né? Você reafirma a vontade popular através do voto, que são ferramentas e mecanismos que é usado em várias partes do mundo, exatamente com essa mesma intenção. Então, quando se levanta a bandeira do plebiscito, você, além de animar uma parcela da população que espera ver resgatado a sua vontade, a vontade popular, você também dialoga com um conjunto de atores da política que se sentem incomodados com essa situação e que você arruma uma saída política para aqueles que não estão com Dilma, mas também não concordam com Temer e querem, portanto, ter uma saída política para afirmar um caminho. Então, com isso, você também reforça um ambiente político para tomada de posição dentro do Senado, que é, em última instância, o fórum que vai se decidir se consolida ou não o golpe. Então, eu penso que é uma espécie de um acordo implícito, não é? De um pacto implícito em que você, no impasse que o Brasil está vivendo, de um problema de governabilidade, de crise institucional generalizada, porque basta dizer que se qualquer pessoa que olhasse de fora o Brasil, uma situação esdrúxula. Você tem uma presidenta que foi afastada sem crime de responsabilidade, um presidente interino que esse sim, não é, tem denúncias contra ele da Operação Lava Jato, afastada por um presidente da Câmara que é réu do Supremo, e que acabou de ser afastado também, né, pela decisão do Supremo, da presidência da Câmara, depois que
que conduziu o processo de impedimento da presidenta Dilma. Você tem um presidente do Senado que o promotor do Ministério Público pede, não é, que ele seja preso. Por outro lado, o presidente do Senado abre um processo de impedimento contra o procurador do Ministério Público, não é? Então você vê uma situação de crise institucional generalizada no país. Qualquer pessoa de fora, tanto é que até hoje nenhum chefe de Estado reconheceu Temer como presidente do país. Porque não é possível reconhecer diante de uma crise dessa magnitude, né, que acontece no país. Então, circunstâncias e situações como essa, você só resolve com alguma saída política que realce, revalide o processo democrático. Por isso que nós somos entusiastas e defendemos isso concomitantemente a uma carta compromisso que a presidenta Dilma tenha, no sentido de resgatar os compromissos que levaram ela à presidência. A defesa da Constituição de 88, a soberania do país, né, a não mexer nos direitos essenciais dos trabalhadores, né, amplificar todo um processo de distribuição de renda que estava em curso no Brasil e a retomada do crescimento. Então, esses são compromissos que a presidenta Dilma poderia revalidar com a população e criar outra base política, não no sentido de uma base social, mas no sentido de um outro pacto político em que envolvesse atores do centro-esquerda que se deslocaram para o centro-direita nesse episódio do processo de impedimento. Então, esse é o esforço que a gente está procurando fazer com a bandeira do plebiscito e, principalmente, luta. Rua, manifestação, muito debate de ideias para esclarecer o que é que está em jogo no Brasil, porque por trás desse discurso todo de combate à corrupção, isso não é a primeira vez que acontece na história brasileira, está a imposição de um projeto retrógrado, conservador para o país.